Estamos aqui na rua Maria de Nazaré, no bairro Ouro Preto, na cidade de Arapiraca. Isso aqui é uma residência, ou eu diria, era uma residência. Imagine só, o camarada mora na casa, um pouco antiga, aí verifica que o cupim está comendo tudo. Como você vê aqui nessa madeira aqui, ó. Madeira bem antiga, de construção, que faz um tempo danado. Aí resolve fazer um empréstimo, senhorinha já aposentada. Moral da história, faz um empréstimo para trocar a madeira. Agora, meu amigo, quando tira a madeira de cima das paredes que desmancha o telhado, o que aconteceu? Uma construção feita com tijolo maciço, como se conhece aqui na nossa região, sem ferro, sem amarração nenhuma. E o resultado é que as paredes que tinham aqui caíram todas. Ou seja, o que seria uma reforma, Dona Maria José, terminou ficando sem a casa. E agora, para reconstruir, é que é o problema. O pequeno empréstimo que a senhora fez com a sua mãe foi para comprar a madeira. E aí, o dinheiro não dá. A madeira, os telhados e o dinheiro não, realmente não deu. Aí eu peço, quem tiver o bom coração, quiser ajudar, será bem-vindo e agradeço a todos. Eu já vim aqui em conversa com as pessoas, a senhora comentando, o rapaz chegando com a boa notícia de que alguém teria doado 3 sacos de cimento, uma pequena quantidade de tijolos, mas é claro que não dá para fazer uma casa com apenas 3 sacos de cimento e 500 tijolos. Então aproveita e faz um apelo aí para o povo aqui de Arapiraca, quem sabe não ajuda uma senhora. Estou vendo que tem um pedreiro já aqui trabalhando, né? E vê se aparece mais pedreiro, enfim. Pedreiro, servente. O que vim será bem, me agradeço a todos que vim, quiser ajudar a população, né? Que os meus vizinhos também, né? Que correram atrás, eu agradeço. E a todos que puder, tiver um bom coração, quiserem me ajudar nessa reforma. Porque mora eu, minha mãe, meu filho de 15 anos, minha mãe de 78 anos, não via. Foi a mão de Deus que protegeu nós aqui dentro dessa casa, que não deixou nada acontecer com nós três. Uma situação difícil. A senhora trabalha, Dona Maria José? Não, não trabalho. Vocês vivem de quê? De que rendimento? A pensão da minha mãe. Um salário mínimo? Isso. E agora vai ser menos um salário mínimo, porque o empréstimo foi feito, né? Vai ser descontado. Para nós sobreviver. Bom, e aí, para que as pessoas possam ajudar a Dona Maria José, ela está morando de favor com a sua mãe e com o seu filho, e quem uma pessoa que está ajudando bastante a Dona Maria José é a Dona Cioneide. A Dona Cioneide, que é evangélica, faz parte da equipe da igreja, Dona Cioneide. E a senhora se prontificou a abrigar a família na sua residência até que a casa deles possa ser reconstruída. Então a senhora tem um telefone de contato para que as pessoas possam ligar e fazer as doações para ajudar essa família? Tem, o número é 99603-5437. Na verdade, a casa não é minha, é de um amigo do meu esposo com o irmão Gervásio, que a gente conversou com ele e pediu para alugar por um mês. Aí ele disse, não, não vou alugar, eu vou ceder por um mês. Hoje eu até falei com ele, porque não vai ser só um mês a construção aqui. Vai demorar mais, a gente pensou que fosse mais rápido, mas graças a Deus que muitas pessoas se sensibilizaram, já doaram cesta básica, já doaram dinheiro, já doaram eletro para ela. Então eu quero agradecer os que já doaram, né, e que Deus abençoe aqueles que ainda vão trazer, né, uma oferta que eu creio que vai dar para construir a casa dela, fazer um muro, porque ela não tem segurança nenhuma aqui. Então ela praticamente precisa de tudo mesmo, do maior ao menor. Não é à toa que a gente se comoveu juntamente todo mundo para fazer essa ação social e construir a casa dela.
Certo, então é importante que outras congregações, que outras pessoas de bom coração, como a senhora, possam ajudar nessa campanha, fazer com que a Dona Maria José possa reconstruir a sua casa. É importante dizer que se você tem um material de construção, se você vende tijolos, se você vende telha, um caminhão de areia, enfim, de pedra rachão, se você é pedreiro, se você pode ajudar com alguma coisa, é só procurar a Dona Maria José aqui na Rua Maria de Nazaré, no bairro Ouro Preto, fica bem nas proximidades, como se fosse por trás da loja de motos do Leno e Val Motopeças, que também é aqui, que fica aqui na rua de cima, na rua ao lado, muito fácil de encontrar. Procure a família aqui e dê a sua ajuda, faça com que essa família possa reconstruir a sua residência e com certeza ter mais tranquilidade e uma senhorinha de 75 anos, né, que é a mãe da Dona Maria José, tenha mais tranquilidade. Então fica aí esse registro com imagens de Antônio Pinheiro aqui do bairro Ouro Preto, Walter Gomes, para o Cidade em Foco.